E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui para a segunda Demon Gate, que é a ponte do demônio. Vamos lá. Eu vou ter que voltar para essa fase aqui para poder pegar uma magia que eu não peguei, que vai me ajudar bastante, que é a magia de invencibilidade. Se eu tivesse pegado essa magia, teria feito a fase anterior mais facilmente. Então, vamos lá. Próximo vídeo, então, a gente vai retornar aqui para a fase 2 do 1 para poder pegar a magia de invencibilidade. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.